Nossa amiga Anne também colaborando, né? Então, muito bom nós trazermos a nossa pequena princesa até aqui. Qual o nome dela?
Giovana, vamos escolher o vestido, Giovana? Vamos escolher seu vestido? Um vestido bonito para você. Vamos lá. Vamos ver aqui. Olha só o vestido que Giovana escolheu. Um vestido muito lindo, parece com você, né? De gostou, princesa Giovana? Mesmo, gostou? Nossa amiga Anne sempre colaborando com a gente, né? Então, um vestido muito lindo. E aí, você vai se sentir uma princesa hoje mesmo? Então, vamos lá. Vamos vestir? Ela vai junto lá. Parabéns, viu? É isso aí, Impacto Modas. Modas também sempre ajudando, colaborando conosco. Então vamos lá dar um jeito de conhecer a dela. Agradecimento a Zula Modas que nos colaborou com os sapatos das meninas. E olha só o lindo brinco que ela também ganhou das Zula Modas. Olha só os lindos brincos. Zula Modas, sempre dedicada. É isso aí, as meninas estão aí fora e elas não sabem de nada que vai acontecer aqui dentro. Elas estão ali escondidas. Nós deixamos ela, preferimos deixar ela no carro para dar essa grande surpresa para ela. Elas não sabem de nada que vai estar acontecendo aqui. Elas vão entrar, vão estar entrando, vão achar que é alguma coisa que a gente vai chamar ela para fazer alguma coisa, mas na verdade é o aniversário dela. Olha só, bem lindo. Vamos lá, Giovana. Vamos lá, Manuela. E aí, vocês pensaram que acabou, né? Vocês pensaram que acabou? Será que acabou mesmo? Ei? Como é que vocês estão? Coração. Giovana, seu aniversário hoje, Giovana. E aí, sua festa de aniversário, tão esperada. Sua festinha, a festinha de vocês, Giovana. Todos aqui. Realizou seu sonho? Você merece, Manuela. Isso aqui tudo é pra vocês. Giovana, hoje é seu aniversário. Isso aqui é o dia de princesa de vocês. Isso aqui tudo é pra vocês. Suas famílias, seus amigos. Porque vocês merecem. Certo? Aproveite, curte, participe. Certo? Hey!
saúde e paz. Call me Lofty and it's on to the next one. Like the cat from Marcy and I'm two-stepping. Hit the spot with a new weapon. Boots made by Da Vinci, fresher than a reverend. Bottles in the air, I don't even care. It's a lifestyle, homie, you ain't never there. You should get a load of me, a silver in the shows. Slave to the city, master of the centerfolds. All I ask is my heart beats for the opposite sex. This is my world, bring your camera, she stop and go, yes. Hand it gravity and stop the dropping gradually. And tell them we gon' dance until the reaper come and snatches me. And my dream is to fly over the rainbow so high. And my dream is to fly over the rainbow so high. And every day of the week we party up. In the club loving them bottles up. And every night we raise them bottles up. So high. Do it so big that the city gon' scream my name. Raise it up for the price of fame. She asked me, is it worth it? The girls in the bars for your soul and the scars. And silicone and models and cognac bottles. And so many shots, I won't remember this tomorrow. And medallion girls like to party all the time. Party all the time, dancing, acting all wild. And I don't really mind when they tell them they lies. Cause every night, well, I feel alive. So buckle in to work tomorrow. Cause she said she wanna, tonight we gon'. And my dream is to fly over the rainbow so high. And my dream is to fly over the rainbow so high. And every day of the week we party up. In the club loving them models up. And every night we raise them bottles up. So high. And my dream is to fly over the rainbow so high. My dream is to fly over the rainbow.